Bela estupidez, mas só o pé pulando. Mano, ok, mas isto é mesmo o pé pulando. Goed zo. Doe de deur ook weer dicht. Já temos um aparentemente ready. Já para cima No. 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 Post the video that made you go viral. Midnight, go ahead.
Não. Ok.
desconectadas do mundo. Os ombros são brancos. Porque aquilo fica ali uma meia risca. Quero dizer, pé. Yeah. Eu gosto bem da ideia. Ha ha ha!